Pessoal, boa tarde, tudo bom? Isso aqui é uma jiboia BCC, tá? O pessoal fala boa constrito. Olha que marcação que essa cobra tem. O pessoal tem muito medo de jiboia, às vezes aparece em chácara, em algumas residências, o pessoal mata no interior de São Paulo. Mas é uma cobra, meu, muito mansa, tá? Uma cobra bem legal de manusear, uma cobra que eu aconselho o pessoal que quer ter uma serpente grande, diferente, uma cobra bem legal. Para criança eu não acho legal, tá? Porque elas têm bastante força. Para criança eu prefiro corn snake, piton ball, tá? Mas é uma cobra com uma cor muito bonita. Uma cobra que fica em média aí uns 3 metros, tá? A fêmea sempre cresce mais do que o macho, tá? Essa aqui tem 8 meses, galera. Olha o tamanho dessa cobra, tem 8 meses. Mas assim é muito dócil, galera. E às vezes o pessoal fala assim: ah, cobra é um bicho nojento, cobra é um bicho que é áspero, meu, vocês têm que sentir, vocês têm que pegar. Eu acho que é legal todo mundo conhecer. Eu acho que se vocês tiverem a oportunidade de ir em algum lugar que tem algum curso, alguém que tem uma legalizada para vocês pegar, tirar foto, vocês vão tirar todo esse preconceito, galera. É um bicho fantástico, fantástico, fantástico. Eu amo todos os animais, tá? Mas as cobras me fascina também, é um bicho muito legal, bicho dócil, tá? Não é um bicho ruim. Pessoal, sempre adquirindo cobras legalizadas, tá? Criador ou lojas credenciadas no IBAMA que possa vender esses animais, galera. Esse é um macho, tá, galera? O pessoal pergunta como que dá para diferenciar o macho e a fêmea pela cor. Não é pela cor, tá? A gente faz sexagem nela. Aqui no ânus dela aqui, ó, a gente enfia uma agulhinha própria e puxa. O macho tem uma piroquinha, a fêmea não tem nada, tá? É bem legal de fazer. Qualquer dia eu vou fazer sexagem para vocês verem. Aí eu ensino para vocês. Como que vocês acham, galera, que deve ser o nome dessa cobra, hein? Vamos batizar ela com o nome, vamos? Olha o formato da cabeça dela, galera. Parece uma pera. Ó. Um pouquinho na mão pra vocês verem melhor.